são confiscados até a segunda ordem. E também toda a sua família, até a terceira geração, será considerada infame perante a coroa portuguesa e em todas as capitanias do Brasil. A senhora tem apenas 2 dias para desocupar essa propriedade e ficar com o pouco que iremos deixar. Vossos bens estão confiscados até segunda ordem. E também toda a sua família, até a terceira geração, será considerada infame perante a coroa portuguesa e em todas as capitanias do Brasil. A senhora tem apenas 2 dias para desocupar esta propriedade e ficar com o pouco que iremos deixar. Caiu agora no final. Nem precisava fazer isso, cara. Sem nada disso. Se o café não tiver açúcar, eu tomo, gente. Não, tá sem açúcar. Maravilha, tem que dar um beijo nele. Cadê? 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 Mais! Não, você pode, ô Olímpia, você pode divulgar que tem duas propostas. Alguma falou três, três. Não, eu falei duas. Não, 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 mas eu te telefono. Eu telefono pra sua casa pra fazer questão. Mas enquanto não tiver certo, eu não vou dar um beijo nele. Cadê? Eu tô hoje que eu fui trabalhar. Nossa, ele careca? É, mas acho que ele já saiu. Adoro homem careca. Só pra dar uma tapa na cabeça dele. Ah, eu tô gostando. E aí, galera? Tá bom aqui, né? É. Pela força da cultura aqui, né? Isso é bom. E ela aqui é bom. Ah, é bom demais. E vocês aqui? É uma manhã. E por que que pede pra mim? Tá com sede? Tá. Tá, vamos lá. Você me dá licença, viu? Criança que sou mais um bebezinho. Ó, vou ter que dividir. A senhora tem apenas 2 dias para visitar essa propriedade. E ficar com todo o cliente fechado. Essa bota da gente. Eu vou ficar ali no lugar, você olha pra mim, tá? Onde é que eu fico aqui? Ação! Vossos bens ficarão confiscados até segunda ordem. E também toda a sua família, até a terceira geração, será considerada infame perante a coroa portuguesa e em todas as capitanias do Brasil. A senhora tem apenas 2 dias para desocupar essa propriedade e ficar com o pouco que iremos deixar. Bárbara Heliodora nasceu em São João del Rei e viveu 30 anos no sul de Minas, em São Gonçalo do Sapucaí. Marcelo ficou surpreso quando descobriu detalhes sobre sua morte. Ao contrário do que conta a história, ela não morreu louca. A Bárbara Heliodora provavelmente morreu de tuberculose, teve um funeral digno de heroína e os documentos que provam que existe em campanha em São Gonçalo, prova que ela era uma mulher assim que depois recuperou do sofrimento e tocou a vida adiante, conseguiu ser uma fazendeira, uma mulher assim, bem forte, com a vida bem pro alto. O filme tem 12 minutos de duração. Foi gravado em Varginha, Eloy Mendes e São Gonçalo do Sapucaí. Quantos inocentes tiveram que pagar pelo nosso sonho de liberdade? Nossos bens estão confiscados até segunda ordem. E também toda a sua família, até a terceira geração, será considerada infame perante a coroa portuguesa e em todas as capitanias do Brasil. O curta Bárbara Heliodora vai ser exibido às 20h30 da noite no Cine Rio Branco e depois estreia Central do Brasil.